é um milestone a nível da indústria, porque permitiu demonstrar que é possível utilizar energia eólica a profundidades elevadas, a mais de 60 metros de profundidade, neste caso a 100 metros. O apoio e o financiamento do Banco Europeu de Investimento foi fundamental na demonstração da tecnologia, em que era possível escalar para turbinas e de grande porte. Antes havia tráfico e havia muito ruído também e não havia acessibilidades para os pedestres e para ciclistas. Agora com esta ciclovia está muito melhor. Tendo as ciclovias permite que as pessoas deixem tanto de andar de carros como costumam e assim diminuir a pegada de carbono, que é um grande problema. Existem vários benefícios do financiamento por parte do BEI. Primeiro, o alinhamento com aquilo que são os objetivos setoriais na Europa, uma vez que o BEI é um garante da implementação desses objetivos. Por outro lado, a confiança que dá a outras fontes de financiamento em Portugal. E, finalmente, as condições comerciais competitivas oferecidas pelo BEI.